Nossa, mano, que chapéu que tomou. Pessoas que vêm flodar, ficar falando que tu é falido, que tu nunca vai crescer, é esse tipo de pessoas. Entendeu? GG Boys. Eu vou sair, vou ter que sair mais a meia sua live, tá? É nóis, quando quiser voltar, seja bem-vinda. Vitória Pandinha. Caraca, que balão que esse moleque tomou, mano. Teleportei ele pra outro planeta. Cadê? Esse cara vai falar que eu tô sendo desumilde. Matheus, salve, mano. Cheguei no canal hoje, tô gostando. Mano, eu jogo Minecraft, Free Fire e PUBG, tá? Compensador na QBU, coelho. Ah, não, mano. Oxi, colocar M4, pai. Oxi. Tá maluco? Não dá pra segurar spray de M4 sem compensa, não. Deixa a M4 full. Também jogo Minecraft, Free Fire. Jogava PUBG, meus K10, mas não. Tô ligado, mano. Eu também não tenho condições de rodar o jogo bem, não. Então eu jogo bem lagado e. É isso aí, mano. Eu jogo o jogo que eu gosto mesmo, tá ligado? Jogo lagado, não ligo, morro, tilto pra cacete. Mas o jogo é bom, mano. E eu gosto pra caramba. Então, isso aí, mano. Deixa o likezão, se inscreve no canal, é nóis. Tamo junto, rapaziada. Só bora. O problema é tirar uns caras dentro de uns bagulho desse aqui, ó. Vai deixar a gente puto, tá ligado? Vou até dar uma olhada. Até que não. Entendeu, Larissa? Problema que isso aí, mano, eu acho mais que é um canal, tá ligado? Um canal que tem muito mais inscrito do que eu ou qualquer outra pessoa aí. E fica chegando a live de streamer menor e fica fazendo isso. O problema não é o cara fazer isso. O problema é o cara incentivar os inscritos deles a fazer aquilo, tá ligado? Tomou no chapéu aquele bote. Não sei se era bote, não, mas parecia. Relaxa, Alisson. Relaxa, mano, bro. Leva muita coisa aqui na zoeira. Tilto de Michael Pub. Às vezes eu chego até os inscritos. Não tem que pedir desculpa. Quando eu tô com raiva, bicho. Outro nível. Aí, Breno, isso aqui que é da hora, Breno, ó. Dropou loot, pai. Olha lá, você viu? Você é louco, mano. Essa é a melhor coisa que tem no jogo, pai. Tu atira o trem, traz loot pra tu, ó. Dropou uma caixinha aqui, ó. Vamos ver o que que tem. Bosta nenhuma, jogo falido. Cara, me atira o jogo trauma. Vocês viram que ele tomou chapéu, né, rapaziada? Ele me deu no peito e eu dei uma no chapéu dele. Pra quem não sabe, quando eu falo que eu tô dando no chapéu, tô dando tiro no capacete dele, tá, gente? E aí dá muito mais dano. HS na questão, né?
Então vem, moleque, respeita. Respeita, caramba. Tá maluco? Você tem que aprender a respeitar primeiro pra depois uma troca comigo, mano. Tá maluco? Toma ali esse spray. Tá maluco? Levei pro outro planeta, criança. Nossa, tô de capa 1 ainda, rapaziada. Vamos ver se tem um capa 2 nesses dois loot aqui. Mas o cara me atirou na hora que eu fui lootear o bagulho. Não tem respeito contra o cara que quer lootear. Um kit. Vai. Vai, dropa. Nossa, às vezes a gente morre por besteira, né? Mentira. Que é isso, mano? Checa. Amei. Tem capa 3? Mentira, mano. Caraca. Agora eu fiquei impressionado com o pub. Não sabia que tinha capa 3 assim, não, é? Fácil, fácil. Os caras vão atar que eu tô de AWM. Peguei drop. Sou vitorioso. Um vaso valioso. Sou vitorioso. Sou bom, caramba. Ah, me respeita. Forever 2 jogou muito. Cê é louco, Breno. Que eu tô dando aula nesse pub, mano. Nossa, pinei ainda, mano. É bot. Mal. Bot aqui tá jogando muito bem. Otávio Almeida, salve. Tô melhorando, Breno. Um dia talvez nós vá uma GLLzinha. Vai saber, nunca se sabe, né? Tretar não, rapaziada. Ser inteligente. Eita, fudeu, alguizeira. Ah, mano, acho que. Olha. Tem cara muito bom.
WM, nem a pau. Brincou Super Rodrigo, salve. Peguei a WM e acabei com o jogo. É o título do vídeo. Tô mal posicionado pra cacete. Título do vídeo, rapaziada. Tô triste por quê, mano? Fica na live aí. Vamos ver se melhora, pai. Vem dar aquela altinha de AW. Fala, vem que a minha AWM é meio quebrada, né, Breno? Você lembra, né? Nunca matei de AWM essa merda. Que eu falei. Que eu falei? Ah, tá tirando, mano. WM é difícil demais controlar, mano. Quer outra, bebê? É, tem. Vai tá on, mano. Respeita. Ó, olha essa aqui, Breno, ó. Respeita, pai, tá on. Marcelinho, manda um salve pra minha prima. Salve, Marcelinho. O cara tá jogando deitado, mano.
Salve, super! Por quê? Tô com nada de ideia de vídeo, nada. Fala assim, o dia que eu entrei na live do Coelho, fiquei feliz. Tem que respeitar, mano. Salve, mano. Ganhei 3 mil na aposta. Eu tinha apostado 2 mil. Boa, de NFF. Salve. Pô, Breno, tem que respeitar aqui. Porque o pai tem 700 horas de pub, tá ligado? Mais uma winzinha pra conta, tá ligado, né, mano? O pai tá jogando muito, mas tá jogando demais, mano. Cê tá louco. Ô tio Ban, vai ficar flodando? Quer ban? Olha aqui é o Tim, olha aqui é outro. 3, 2, 1. Tomou já. Ai, otário. Se fudeu. Se eu morrer, eu vou ficar puto, na moral. Porra. É, o botezinho maldito, hein? Olha isso! Tá maluco? Isso tá estranho demais esse jogo, na moral. Eu matei esse cara ontem. Corno.